Companheiros, mais uma vez aqui estamos no canal o UMEP no YouTube. Que possamos aproveitar as palestras que são realizadas nessas situações e que hoje possamos apreciar a palestra do nosso Mauro Kawa, que trará o tema A Fé Transporta Montanhas do Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 19. Que possamos então ter um proveito dessa atividade. Vamos elevar o nosso pensamento, vamos fazer a prece para início da nossa reunião. Jesus Senhor, que a Tua paz esteja conosco neste dia, que a Tua luz nos envolva, que a esperança, que a força, que a coragem, que a calma, a paciência esteja em nossos corações nesses momentos que vivemos de afastamento e de aprendizado. A tua luz, Senhor, então nos encaminhe nas estradas da vida com muita força e com muita objetividade para atingirmos os elevados fins da existência. Muito obrigado, Senhor, que então a tua paz esteja em nossos corações. Muito obrigado. Então, com a palavra, o nosso amigo Mauro Cal. Olá, queridos amigos, irmãos da UMEP, todos mais que nos ouvem nesse dia. Nós estamos aqui trazendo algumas reflexões em torno da fé para a página da UMEP no YouTube, nesse período ainda que passamos de isolamento social, em que ainda não podemos estar juntos. E. O tema que nos coube hoje é tratar da fé no capítulo 19 de O Evangelho segundo o Espiritismo, que se trata do poder da fé. E especificamente os dois últimos itens, que são o que Kardec reúne ali no Evangelho, no final de cada capítulo. Esses dois últimos compreendem as instruções dos espíritos. São duas comunicações em torno da fé, trazidas por dois espíritos protetores. Então, nós vamos nestes breves instantes fazer uma reflexão em torno desse tema tão importante em nossas vidas. Eu gostaria de começar com uma breve história, uma pequena parábola, que a gente encontra nesse livro aqui que se chama As Mais Belas Parábolas de Todos os Tempos, organizado por Alexandre Rangel. E ali tem uma história singela, mas que ilustra muito bem é, situações que a gente pode encontrar nas nossas vidas. Conta que num reino, Havia chegado o tempo de se comemorar mais um, uma data especial do reinado daquele rei. E, por ocasião dessa data, ficou estabelecido que teria, seria feita uma grande festa e todos, todas as pessoas que aquele povoados que aquele reino abrangia, estavam convidados. E havia naquela festa uma uma série de atividades, e uma das que mais se falavam era que tinha o maior prêmio, era um desafio em que foi colocado em cima de um poste uma cesta com muito alimento e ouro. Então uma recompensa muito significativa para um povo que vivia sofrido com limitações. Então era a a principal atividade daquela festividade. E as pessoas que chegaram se reuniram em torno daquele desafio, e um dos primeiros ali que se colocou à disposição para tentar alcançar, subir aquele poste e alcançar o prêmio, era um rapaz conhecido por seu vigor físico, sua capacidade física. Então ele logo se posicionou mas meio sem muito empenho, tentou escalar aquele poste. Chegou mal a metade do poste, viu que não conseguiria ir alcançar o prêmio, foi descendo já, desanimado, e blasfemando, reclamando: ah, isso é impossível! Esse, essa, esse desafio que é impossível. O rei pensou nisso aqui só mesmo para ele se divertir com a nossa cara, porque ninguém vai conseguir. E ele foi descendo já desanimado, e aquilo contagiou as pessoas no entorno, imaginando que, se aquele rapaz, com todo o seu porte físico, já conhecido pelos seus feitos na reg região, não conseguia e estava falando que era impossível. As pessoas começaram a reclamar: ah, é isso mesmo, estão zombando com a nossa cara, não tem jeito. E quando estava esse burburinho, as pessoas desanimadas, se afastando, veio um rapazinho magrinho, pequeno, correndo entre as pessoas. E quando o pessoal reparou, ele foi lá, tentou escalar o poste, mas também não foi além da metade do poste. O pessoal se olhou, viu aquilo e começou a falar: ih rapaz, desiste, isso aí não tem jeito, isso é impossível. Mas ele desceu do poste, tomou distância, correu, correu, correu e foi, foi, foi. Conseguiu alcançar a sexta com todo o prêmio que, que receberia a partir dali e conseguiu então. Aquelas riquezas que ali estavam, muito alimento, distribuiu os alimentos, ficou feliz e todo mundo ficou surpreso com aquele acontecimento. E uma das pessoas, então, que havia ficado tão decepcionada inicialmente, de tão surpresa foi falar com o pai daquele rapazinho, né? Mas como é que pode isso? Como é que o senhor acha que ele. que, que ele fez para conseguir isso, né? E o pai fala o seguinte, olha, tem dois motivos pelos quais ele conseguiu esse prêmio. Primeiro é a fome. E segundo, porque ele é surdo. Então essa história singela, né, lúdica, nos permite analisar, é, diante dos desafios que se impõem em nossas vidas, qual a nossa postura. Né? É interessante porque a fome, né? esse, esse fator fome que fez o rapaz se esforçar muito mais do que, do que aquele que a princípio seria capaz e assim conseguir o seu prêmio, né? trazendo para a nossa vida, para a sua vida, né? é, qual é a sua necessidade. O que trazemos de necessidade? Isso é uma... uma Resposta bem individual. Né? Qual é a sua necessidade? Qual a necessidade que precisa ser atendida? Você tem fome de quê? No setor individual, pessoal, interpessoal, social e por aí vai. Né? Nós temos fomes, necessidades a serem atendidas. Né? Qual é a intensidade e o quanto a gente se mobiliza para atender essa necessidade? O Haroldo Dutra Dias, nosso é, companheiro de movimento espírita, né? ele conta uma história muito interessante em que um viajante dirigindo pela estrada parou num posto de combustível para abastecer o veículo no meio da estrada e ficou lá alguns instantes e percebeu um cão deitado chorando, uivando, ganindo... E chorando e chorando aquilo chamou a atenção dele e ele perguntou para o pessoal ali mas o que, que aconteceu Por que, que esse cachorro tá chorando aí aí falaram é porque ele está deitado em cima de um prego ué mas por que, que ele não sai dali Olha que não tá doendo tanto para ele levantar tá doendo o suficiente para ele chorar e é interessante isso porque às vezes a gente se acomoda na dificuldade se acomoda na dor e até prefere ficar ali chorando enquanto a coisa é relativamente suportável. Uma coisa para a gente refletir. Né? Cabe se acomodar? Aquilo realmente é intransponível? Será que não vale o esforço de fugir, de sair daquela situação dolorosa, de saciar essa fome como o rapaz da história? E em segundo lugar, o segundo fator interessante é porque ele era surdo. A princípio é uma deficiência, mas essa deficiência é o que permitiu que ele não ouvisse as os incentivos para desistir, se a gente pode dizer assim, não deu ouvidos, né? Nem podia a essas palavras de desânimo, de pessimismo, que é impossível, que ninguém vai conseguir. Né? E quando a gente se permite esse tipo de atitude, a gente vai muito mais além. Né? Não vai na onda, sobretudo, das pessoas que não conseguem ver o que a gente às vezes vê. Uma saída, uma solução. Né? Então é só uma história lúdica para a gente abrir esse assunto sobre fé, para podermos ir para o comentário, pescando ali alguns trechos desses dois itens. 11 e 12 do capítulo 19 de O Evangelho segundo o Espiritismo. Nós temos a fé né? é, nesse capítulo é muito bem analisada. Né? É uma, a fé com o olhar que a doutrina espírita nos permite. E fé vem tem a ver com o radical do latim confiar. Né? Confiar uma confiança plena. Né? Então é interessante quando a gente pega uma coisa prática da nossa vida. Né? A gente já ouve falar tanto daquele efeito dos remédios, efeito placebo. Quem já não ouviu falar isso? Em que nas pesquisas farmacológicas, médicas, para se testar um remédio novo, para um grupo de pessoas se dar a medicação que está querendo saber se funciona. E para um outro grupo dá uma pílula inerte, composta ali de farinha, açúcar. E é interessante que boa parte desse grupo que recebe a pílula com material inerte, sem medicação, melhora. Responde como se tivesse tomando uma medicação realmente ativa. Esse é chamado efeito placebo. Ali por acreditar, por ter aquela confiança, algumas pessoas respondem. E existe o efeito também inverso, que pouco se fala, que é, aquele, é o chamado efeito nocebo, quando se acredita no inverso. Né? Se acredita que algo vai lhe fazer mal e a pessoa realmente se sente mal. Seja ali tomando, ingerindo alguma coisa. A gente não tem as pessoas que têm o hábito de ler a bula, e à medida que vai lendo os possíveis efeitos adversos, por, por mais raros que sejam começa a sentir todos os efeitos adversos, então esse também é o um efeito nocebo e quando a gente fala que fé é confiar, onde a gente deposita nossa confiança às vezes a gente está depositando em demasia no que vai dar errado isso não vai dar certo, não é possível, né minha vida nada dá certo. Não dá para acreditar, não confio, e assim a gente vai construindo a nossa desdita. Né? Talvez a, o foco tenha que ser no positivo, para que a gente obtenha o melhor. Né? O item 11 é intitulado A Fé, Mãe da Esperança e da Caridade. E o Espírito começa comentando que para ser proveitosa, a fé tem de ser ativa, não deve entorpecer-se. Então, fé é uma, é, tem que ser ativa, tem que estar em movimento, tem que ser utilizada, vamos assim dizer. Mãe de todas as virtudes que conduzem a Deus, então ele denomina a fé como mãe de todas as virtudes que conduz a Deus. Cumpre lhe velar atentamente pelo desenvolvimento dos filhos que gerou. Isso é uma figura interessante. né A gente pensar na fé como mãe de todas as virtudes. E, uma vez mãe dessas virtudes, cabe a fé zelar por essas virtudes. Nós não estamos, é, nós que somos brindados né, com a luz do conhecimento espírita, somos estimulados a progredir, melhorar. Desenvolver virtudes. Né? Então, olha aí a importância da fé nesse processo. Se ela é a mãe, se ela é que gera e ela é que mantém. Né? Então, se nós já conquistamos virtudes, a importância de fortalecer a nossa fé que vai né, dar o suporte a essas virtudes. E diz. O espírito que a esperança e a caridade são é, decorrentes da fé. Essa é uma trindade inseparável, nas palavras dele. Então, fé, esperança e caridade são coisas inseparáveis. Quem tem esperança, quem é caridoso, naturalmente tem a fé desenvolvida, quer tenha consciência disso ou não. Então, tem tantas pessoas. Né, que não sabe nem se você questionar sobre isso, nem, nem se reconhece uma pessoa de fé, já que fé ficou tão atrelado à crença religiosa, né? a, um, a acreditar em algo é, no campo religioso. Muitas das pessoas que nem têm essa vinculação com religião são esperançosas, são caridosas, e realizam grandes feitos na sua vida, por terem essa fé, embora não não se classifiquem como pessoas com fé, né, de fé. A fé desperta todos os instintos nobres por ser de inspiração divina. Desperta todos os instintos nobres que encaminham o homem para o bem. Olha a importância da fé. E é a base da regeneração. Regeneração essa a gente pode entender como a regeneração individual, que nós estamos buscando, caminhando para a perfeição. Mas, no momento que a gente vive de regeneração coletiva, coletividade humana, no planeta Terra, então, olha a importância da fé como base desse processo. Né? E é importante. Nos diz o Espírito, solidificar, ter uma base firme para a construção desse edifício, né? esse edifício da nossa reforma moral, nossa reforma íntima. Tem que ter essa base na fé. Né? E outra importância, outro fator importante é que, ela, que a nossa fé seja mais forte que zombarias. Que sofismas que sejam criados, né? Porque a fé que não resiste a essas críticas, a essas falas às vezes maldosas, né? é uma fé muito frágil mesmo. A gente tem que construir a nossa fé, edificar, para que ela resista a essas intempéries comuns na vida. Né? Segue ele dizendo... A fé sincera é empolgante e contagiosa. A fé, ela empolga. Ela contagia. Né? Outras pessoas que têm contato... Elas também podem adquirir fé... Só por, por essa transmissão. Assim, né? Comunique-se aos que não na tinham... Ou mesmo não desejariam tê-la. encontra palavras persuasivas que vão à alma. Então... Isso me faz recordar muito o que nossos irmãos da UMEP, nós é, em grupos da UMEP, já visitamos os antigos leprosários, né? o, a colônia de Curupaiti, em Jacarepaguá, no Rio de Janeiro. Eu tinha parentes na colônia também em Venda das Pedras, no município de Itaboraí, e quando a gente visitava essas pessoas, então eu vou lembrar aqui do Amazonas Hércules, né? que uma pessoa com seu corpo acometido pela hanseníase, com várias restrições ali de membros amputados, né? mas por que, que iam caravanas lá visitar? Nós da map já fomos lá em caravana para visitar, e como é que a gente saía de lá? todo mundo feliz todo mundo alimentado nós os saudáveis os normais né os que estamos aí na sociedade é, viajando curtindo trabalhando né íamos lá para aquelas pessoas que passaram a vida ali boa parte da sua vida confinadas com restrições em volta a, a, a limitação isolados de família né, boa parte da sua existência e eles nos alimentavam, a gente saía de lá alegre, feliz e dando muito mais valor ao que temos do que antes de ir lá. É essa fé que contagia. Eles têm essa capacidade, né? demonstravam essa fé, essa fé que passa só da gente estar enxergando, vendo aquela atitude positiva. Né? E esse Espírito nos alerta: pregai pelo exemplo da vossa fé. Então, muito mais do que falar é pregar pelo exemplo, né? pelas obras, demonstrando esperança. Né? Tudo isso que mobiliza muito mais do que a gente simplesmente falar também é importante, mas isso é uma parte pequena quando a gente trata de pregar a fé. Né? A gente tem exemplos grandiosos. Olha o exemplo da, da atitude né? de Gandhi na Índia. Que depois a gente vê a mesma atitude adotada né? da não violência, né? do ativismo não violento por Martin Luther King nos Estados Unidos. Né? E como isso foi importante para todo o movimento que eles lideraram. Né? São lutas contínuas, mas exemplos fortíssimos. Né? E ele nos alerta ainda no final da sua mensagem. E tem onze ainda. Tende, pois, a fé com que ela tem de belo e bom, né? com a sua pureza e com a sua racionalidade. E aí vem uma, um conceito importante que a doutrina espírita tem, traz da racionalidade junto com a fé. Né? Não admitir fé sem comprovação. E um verbo que ele vai usando aqui é amar a Deus sabendo porque amar crede nas suas promessas sabendo porque acreditais nela né? então ele vai usando esse verbo saber né? saber e ele termina dizendo os milagres são obras da fé isso vai ser importante quando a gente comentar o próximo item mas é interessante porque quando a gente espírita muitas das vezes as perguntas às pessoas sabendo que somos espíritas Perguntam, vocês, você acredita em vida após a morte? A gente tende a falar, acredito sim. Né? Mas o certo, né? se a gente tem a fé, a confiança nisso tudo, é a gente passar a dizer, não, não acredito, eu sei. Porque muitas das vezes são tantas comprovações, né? através da mediunidade, tantas coisas a gente tem na vida, cada um tem a sua experiência nesses campos que a gente chega uma hora que não é questão de acreditar. Né? Eu sei que é assim. E isso tem que pautar a nossa existência. Diante das dificuldades, das alegrias, das oportunidades que surgem, né? das dores. A gente sabe, então, né? viver de acordo com aquilo. Isso traz muito mais consolo, muito mais firmeza na nossa caminhada. Já o item 12, ele trata... É intitulado A Fé Humana e a Fé Divina, tá? dizendo que a fé é um sentimento inapto, né? que o, o espírito, nós, temos consciência das faculdades imensas depositadas em germe no nosso íntimo, e que a princípio está em estado latente e que lhe cumpre fazer, ou seja, Cumpre ao espírito desenvolver, fazer com que isso desabroche e cresça pela ação da sua vontade. Então, fé é né? essa certeza que nós temos faculdades imensas em nós mesmos, em germe, sementinha que tem que ser cuidada para que desabroche, para que cresça. né? E a gente vai trabalhar essa semente, vai alimentar e vai desenvolver com a nossa vontade. Por isso, essa consciência em torno da fé é importante. E a vontade bem direcionada, uma vez consciente disso, que direcionemos a nossa vontade. Existe um, um ditado muito interessante né, em torno de semente, que a gente pode trazer para cá: que qualquer um. Pode contar quantas sementes tem uma laranja, mas ninguém pode dizer quantas laranjas tem uma semente, dando a ideia do potencial de uma semente. Né? Então, se a gente trouxer isso para cá, esses potenciais em, em germes, em sementes que temos em nós, nós não temos ideia da nossa capacidade, mas mais à frente temos informações que nos mostram o quanto né, de potencial há aí. Né? O Cristo, que ficou confundido como um líder religioso apenas, né? ele mostrou através dos seus milagres grandes feitos, inclusive no campo material. E vou recorrer aqui ao Espírito Emmanuel no livro A Caminho da Luz por Francisco Cândido Xavier, quando ele ali no final da introdução fala um pouquinho de quem é Jesus para a gente ter noção. E do que, que esse espírito tem de potencial, né? Ele fala o seguinte, no seu coração, Augusto, misericordioso, está o verbo do princípio. Está falando do Cristo. Aí ele diz o seguinte, olha só, um sopro da sua vontade pode renovar todas as coisas e um gesto seu pode transformar a fisionomia de todos os horizontes terrestres. Olha a figura, olha o poder de um espírito que atingiu né, a categoria de um espírito crístico lá, né? Atingiu é um espírito puro que já avançou ainda muito, que organiza é, globos, né? Mundos que coordena, que governa, né, Que é responsável por grupos de humanidades inteiras. Então, um sopro pode renovar tudo. Um gesto pode mudar a fisionomia dos horizontes terrestres. É esse espírito que já conhece o seu potencial e que nós podemos alcançar, claro que a caminhada é longa, que nos mostra o potencial. Né? E esse potencial pode ser aplicado até mesmo, e também faz parte aplicá-lo, na satisfação, nas, nas obrigações terrenas, né? Então ele fala que a fé é humana ou divina, dividindo assim humana porque ela pode ser realizar grandes feitos aqui no nosso campo imediato e divina pensando nos feitos espirituais para a vida eterna em mais longo prazo. porque se a gente for pensar essas grandes realizações descobertas da ciência nos seus vários campos, são obras de fé, confiança, né? dedicação, empenho, né? É, fé, esperança e caridade em, direcionados para aquilo. Então, descoberta aí de avanços na área da saúde, na medicina, avanços tecnológicos em várias áreas, né? isso tudo é emprego, são pessoas de fé, embora não, muitas das vezes não tenham nem vinculação religiosa. Né? Por isso que a gente tem que fazer essa distinção. E ele termina, esse espírito protetor que dá essa mensagem, item 12 do capítulo 19, termina assim: Repito, a fé é humana e divina. Se todos os encarnados se achassem bem persuadidos da força que em si trazem, e se quisessem pôr a vontade a serviço dessa força, seriam capazes de realizar o aqui até hoje. Eles chamaram prodígios e que no entanto não passa de um desenvolvimento das faculdades humanas. Então ele vem alertar isso que Jesus falou né, para os discípulos quando os discípulos não conseguiam curar, né, que nós temos nós somos capazes de realizar prodígios se a gente pôr a vontade a serviço dessa força que todos trazemos em nós mesmos. Né? Olha que interessante. Então, já indo para a nossa conclusão, né? diante da situação que a gente esteja passando, e cada um aí tem as suas dificuldades, a sua vida, cada um vive uma vida diferente, cada um é um indivíduo né? com limitações, com virtudes, com potencialidades já desenvolvidas. Então tenha fé, essa fé ativa. Né? Acredite no poder da fé que pode realizar prodígios. O prodígio, pensa numa coisa que a sua né, está se pondo no seu caminho e vá com fé. Acredite, né, em frente, vai conseguir. Né? Quem disse isso foi o próprio Cristo. O Chico tinha uma frase sobre a sua cama no quarto, né? Isso também passa. Né? que serve para situações boas e ruins, mas isso é, é muito bom para quando a gente está num, né? numa tempestade. Isso também passa, tudo passa. Pensa, a dor que você está sentindo, a dificuldade, a limitação, em qualquer área da sua vida, também passa. Essa encarnação vai passar. Né? Não se deixe contaminar pelo alarido dos pessimistas, dos imediatistas, porque tem situações que levam Tempo, esse tempo pode ser dias, anos, né? podem ser encarnações. Tem situações que não estão é, ao alcance de ser resolvidas numa encarnação só. Então, paciência, né? acredite, confie em Deus, faça a sua parte, Fa façamos a nossa parte, porque tem a nossa parte e a parte que cabe a Deus. Façamos a nossa porque Deus faz a dele. Né? E certamente a mais difícil é ele que resolve. Então que a gente acredite, que se empenhe, que nós vamos conseguir, vamos vencer. E né? eu gostaria de terminar com uma outra história daquele livro que eu mencionei no início, bem singela, para que fique né? é, também uma sugestão para todos nós de atitude. Né? Conta essa pequena história. Que uma empresa brasileira de calçados estava pensando em diversificar os mercados e exportar, aumentar a produção e ir para o exterior. E para isso ela destaca um, um funcionário seu para estudar o mercado de um país distante, lá na Ásia. Nos tempos em que a comunicação não era tão veloz, tão fácil como agora. Então, ela envia esse funcionário para lá estudar o mercado daquele país. Escolhe um outro funcionário sem o primeiro saber e manda para outra região do mesmo país, mas eles não se comunicaram, não sabiam que os dois estavam fazendo esse serviço de analisar o mercado para ver se valia a pena expandir a indústria de calçados. E quase que simultaneamente os dois enviam a resposta para essa empresa. O primeiro responde o seguinte: olha, cancelem esse projeto de expansão da produção de calçados para esse país. Aqui ninguém usa sapatos. E a mensagem que o segundo enviou dizia o seguinte: tripliquem o projeto para expandir a venda de sapatos para cá. Aqui ninguém usa sapatos, ainda. Então a mesma visão, a mesma constatação, mas com, com, enxergando coisas diferentes, né? Esse ainda faz toda a diferença. Então vou deixar aqui a proposta de da gente usar mais o ainda diante das dificuldades da vida. Né? Se agora se não é hora ainda de resolver, se são coisas que parecem transponíveis, use o ainda. Né? Lembre-se, do... isso também passa, né? porque isso vai nos ajudar a mobilizar a vontade, esse potencial, essa capacidade nossa de realizar prodígios que constitui a fé. Então, meus irmãos, quero agradecer imensamente a oportunidade e convidá-los a fazer uma prece de encerramento. Mestre Jesus, amado amigo, Deus, querido Pai de amor, justiça e bondade, agradecemos, Senhor, essa mensagem que os Espíritos nos enviaram há mais de um século e meio. Que saibamos profundamente o nosso potencial, que saibamos mobilizá-lo. Em prol da nossa regeneração, do nosso crescimento, do desenvolvimento e regeneração do nosso planeta. Obrigado, Mestre. Abençoe a toda a humanidade terrestre. Que assim seja.